Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Davi e Pedro está aqui. Sim, e olha aqui essa Estão majestosa. percebendo alguma coisa diferente em mim? Um colarinho. Um colarinho com um sininho, ó. Pera aí, deixa eu pegar. Era dos gatos, né? Eu peguei. E bom, Tá apagando. temos aqui uma fogueira de São João. Eita, quebrou aqui. Tá apagando. E, Eu bem, vou abanar. ali, fumaça. Não precisa abanar, Pedro. Não tá acabando, é porque é assim mesmo. Bom, Se a gente pudesse pelo menos botar aqui em cima. as botas aí em cima derrete, né? Uma. Aham. Uma bananeira, eu acho. Olha só, galera. Mais tarde, lá para as 7 horas, Fritei. ou lá para as 7, 10, lá para as 7, 8 horas, a gente volta com a fogueira 100% acesa. Falou!